Olá pessoal, hoje eu estou meio mexida com tudo que está acontecendo, certamente por conta dessa lua em escorpião. Vamos ver o que é que sai hoje. Hoje é um dia muito importante que a gente está falando dele na astrologia já há muito tempo, dia 7 de maio, o ápice da lua cheia em escorpião, conhecida também como lua de morte. Ontem eu falei sobre isso dentro de uma perspectiva mais radiante, dizendo que a lua de morte também é a lua de Buda e também é a lua da iluminação. Então a gente tinha aí o outro lado da moeda, né? De morte e vida. Então a gente pode entender a lua em escorpião, que tem dentro da sua carga arquetípica escorpiana, né? Escorpião fala da morte, existe também o processo de renascimento. E foi isso que Buda conseguiu fazer, transformar em plena lua cheia em escorpião um limão numa limonada, apesar de todas as tentações. Mas hoje eu acordei com um sentimento mais sombrio, de fato um sentimento de morte, certamente por conta dos números compartilhados pela mídia com relação à realidade brasileira. Nós alcançamos ontem mais ou menos 8.500 óbitos, é um número muito grande. Mas para muito além disso, nós estamos vivendo casos claros de subnotificação, onde alguns pesquisadores acreditam que nós já temos de 5 a 6 vezes mais esse número de pessoas falecidas no país. Então nós teríamos o quê? Quantas mais, né? Se nós chegarmos ao final de semana com números oficiais de 10 mil pessoas mortas, será que no fundo nós teremos 50 ou 60 mil pessoas? É um número muito grande. É um número tão grande que alguns pesquisadores já têm dito que o Brasil acabou de se tornar o novo epicentro do coronavírus no mundo. É uma tragédia nacional. E por que o Brasil? Por que não outros lugares do mundo? Essa foi uma pergunta que eu me fiz hoje. Alguns motivos a gente sabe, alguns são claros, alguns são ditos, outros não são claros, outros são não ditos. No entanto, dentro da perspectiva astrológica, e é disso que a gente fala neste canal, nós temos o um mapa astral do Brasil. E aí, analisando hoje cedo, Brasil é do signo de Virgem, nós somos nascidos no dia 7 de setembro. Virgem é um signo totalmente atrelado à saúde, tanto é que sempre foi o nosso calcanhar de Aquiles. A questão da saúde no Brasil sempre foi muito séria. Mas agora, dentro dessa perspectiva de pandemia, ela se torna monumental. E a lua cheia em escorpião, que é a lua de morte, toca o topo do céu do Brasil exatamente na data de hoje, quando nós sabemos desse número tão impressionante que nos coloca num ranking, o primeiro, num ranking muito macabro, eu diria. Mais dura que toda essa situação, eu queria levantar hoje a perspectiva das pessoas que estão perdendo seus entes queridos, que são muitos familiares no Brasil que estão perdendo seus entes queridos e que têm visto suas famílias se desestruturarem. No entanto, se a morte já é tabu para a gente de maneira normal, na vida cotidiana, muito longe de um cenário de pandemia, ela se torna ainda mais dramática e mais oculta e mais sombria e mais não dita agora que a gente está nessa situação. Porque os entes queridos não podem ir aos cemitérios e acompanharem os funerais por uma série de motivos. Não tem cova, não tem funcionário, não tem ninguém que possa acompanhar. Os familiares não podem participar dos funerais porque podem ser contaminados. Então tem uma série aí de questões, não vou nem enumerar mais do que isso, que dificultam e inviabilizam totalmente a despedida da pessoa do seu ente querido. E dentro da nossa experiência de vida, dentro da vida, uma das experiências mais traumáticas que a gente pode ter, mais profundas, mais difíceis e transformadoras, que tem tudo a ver com essa lua cheia em escorpião, é a experiência de morte. É perder uma pessoa que a gente tanto ama. Isso faz o chão da gente abrir, a terra abre. A terra literalmente abre. E se a gente tem as cerimônias que reúnem famílias para que possam chorar, para que possam lembrar, isso ajuda a cicatrizar essa ferida. Existe um motivo para os rituais. E é por isso que hoje eu queria falar dos rituais. Os rituais são, de alguma maneira, encenações públicas e psicológicas, sociais, que têm uma atuação psicológica profunda. Existe nessa cena, nesse encenar,
um jogo de forças, de papéis, de emoções, de ações, de temporalidade, que organizam essa situação para que a pessoa consiga compreender o que se passou consigo mesma e consiga lá na frente virar a página. É por isso que os rituais de casamento são tão importantes, porque a partir dali você sabe que você já não é mais solteiro e que você vai constituir uma família e que você tem responsabilidades com as pessoas, com a pessoa a quem você se uniu e com as pessoas que você vai colocar no mundo. Da mesma maneira, um ritual fúnebre é fundamental, porque nessa encenação todos choram, a pessoa que perdeu seu ente querido, ela é acolhida, ela é abraçada, ela é reconfortada e ela pode falar sobre as dores que ela está sentindo. No entanto, se a pessoa simplesmente não pode se despedir, não pode falar e torna isso algo não dito, ela tem que se ver com uma situação ainda mais sombria do que naturalmente já é, e toda a sociedade, toda a comunidade ao redor não ajuda e não compreende essa pessoa. Então, há muitas pessoas, por exemplo, que já perderam seus entes queridos, não podem velá-los, estão com uma ferida aberta, e como as pessoas ao redor não sabem disso, não foi selado, não foi dito, não foi encenado, você pode ter, por exemplo, um chefe que não está sendo compreensivo suficientemente com uma pessoa que acabou de perder um parente. Imagine o tamanho da dor disso. Aí você vai produzindo uma ferida maior do que a ferida. No texto de hoje, da astróloga, no site, no Facebook e no Instagram, eu falei da morte da morte. Nós matamos a perspectiva de celebrarmos a morte, de fazermos esse rito de passagem. E isso é muito cruel. Uma das perspectivas também que tem a ver com o mapa astral do Brasil é a perspectiva do aprendizado por contraste. Muitos sábios dizem que a gente aprende as coisas por contraste. A gente vai saber o que é a vida a partir da morte. A gente vai saber o que é a alegria a partir da tristeza. E a gente está vivendo isso da pior maneira possível. O brasileiro é um povo muito feliz, muito animado. Nós vivemos o rito da vida no carnaval, a cerimônia do carnaval todos os anos. Aquilo é um rito de vida, de estar vivo. E de repente agora nós estamos vivendo o rito do funeral, que é a despedida dos mortos, que a gente nem está podendo se despedir deles. Então a gente vai de um extremo ao outro, o Brasil está indo de um extremo ao outro. Por quê? Por contraste, esse contraste está dentro da perspectiva de aprendizado de Plutão, que é um planeta super importante, que é a regente da Lua em Escorpião. Então a gente está vivendo tudo isso junto ao mesmo tempo agora, de uma maneira muito cruel, muito perversa, muito doída. E a única coisa que a gente pode dizer a essas pessoas e a essas famílias, para elas se reconfortarem, é que apesar delas não conseguirem encenar essa situação, não conseguirem promover a despedida por meio de cerimônias e rituais, nós sabemos da sua dor. Apesar de nós não estarmos vendo, nós precisamos dizer a elas que nós temos empatia suficiente para entender o que se passa com elas e que nós sentimos muito e profundamente por essa triste realidade que tem acontecido com ela e que tem acontecido com o Brasil. Essa é uma perspectiva de leitura para o dia de hoje. Já faz muito tempo, em muitos vídeos, que a gente está falando dessa tremenda lua cheia em Escorpião, que fala de morte e de renascimento, mas hoje me veio um sentimento de morte e de falar da morte, porque ninguém vai falar disso. Ou melhor, pouquíssima gente vai falar disso, porque é um assunto que realmente foi pro porão. E justamente o que vai pro porão é que lá na frente vem com toda a força, com toda a violência, com vontade de se expressar, de ser, de acontecer, de curar. Em algum momento, a morte da morte vai precisar ser curada, e que seja, porque é isso que vai restabelecer o equilíbrio psíquico das pessoas que estão passando por esta violência brutal agora de perderem seus entes queridos da maneira como estão perdendo. É isso, meus amigos, há várias outras leituras para o dia de hoje ainda, há várias coisas que estão morrendo no Brasil, sob várias perspectivas, fora de nós e dentro de nós,
e a gente vai conversando. Deixem seus comentários, como eu disse, eu ando muito ocupada, mas leio todos os comentários. Vamos trocando, porque afinal de contas, esta é uma comunidade. A gente se encontra de novo amanhã, vai ser o último dia da lua cheia em Escorpião. Respira fundo para se manter elevado o máximo que nós conseguirmos durante o dia. E é isso. Que o céu nos guie e que o amor nos transforme.